M&M's were first sold in 1941, but when World War II began, they were sold exclusively to the U.S. military. Because the sugar coating prevented the candy from melting in warm climates like the Pacific, M&M's were issued in cardboard tubes as part of the soldiers' rations. As the advertisements of the period maintained, M&M's were 100% at war. When the war ended in 1945, the candy again became available to the general public. M&M's continued to package the chocolate in tubes until 1948, when the bag we know today was introduced. M&M's milk chocolate melts in your mouth, not in your hand. Olha só essa bromélia, Betinho! Ela só cresce em lugares onde a natureza está muito bem preservada, com água limpa e muitas árvores. É, a natureza é muito importante para nós, Luli. A sua fazenda é bem ecológica, Betinho. Pena que nem todos pensam desta maneira. Ah, mas se eu vir alguém sujando o rio, cortando uma árvore ou fazendo qualquer mal à natureza, vai se ver comigo. Luli, falar sério mesmo, hein? Puxa! Tachinha, você precisa de um banho. Espere aí. Mas o que está acontecendo? Isso não vai ficar assim. Luli, que bom que você ligou. Eu ia... Betinho Carreiro, sua fazenda está uma sujeira. Eu não esperava que você chegasse a esse ponto. Mas, Luli... Nem mas, nem meio mas. Você disse que ia limpar a fazenda, mas parece que a sua ideia é fazer dela um depósito de lixo. Mas, Luli... Não tem desculpa. Mexa-se ou não volto mais aqui. Que tal um apetitoso cachorro quente, hein, Dundu? Ainda bem que você chegou. O que aconteceu? Tachinha e Baby sumiram. Perdi a vontade de fazer minha festa. Não se preocupe, Luli. Pode preparar a festa. Peninha de Águia e Betinho Carreiro trazer Baby e Tachinha. Tomara que sim. Eles não vão esquecer o aniversário do nosso show.